Pensamentos Mágicos foi através de uma apresentação, tem sido assim, uma surpresa, porque apresentei-o à empresa no sentido de angariar material. Podemos fazer alguma recolha de material junto aos colaboradores para que eu e outros voluntários do processo pudéssemos fazer as cabeleiras. Foi um sucesso, porque muita gente se gostou. E fizemos com um objetivo inicial de entregar até meados de dezembro 20 cabeleiras no IPO de Lisboa. O objetivo foi superadíssimo, porque entregamos 56. Foram feitas 58, mas 56 foram entregues no IPO, no Hospital Dia. Duas delas foram para duas situações muito concretas, incluindo um adulto que teve conhecimento do nosso projeto e solicitou, sendo uma pessoa que estava em tratamentos oncológicos, gastou no sentido de nós brindá-lo com a cabeleira. Inicialmente, no dia da apresentação, tive 40 pessoas, cerca de 40 pessoas inscritas para fazer os workshops. Posso dizer que estão à volta de 20 a 30 pessoas envolvidas quase permanentemente no projeto. As pessoas levam o trabalho para casa, né? Porque aqui temos feito uma hora por semanal, né? E chegamos a fazer duas, conforme também depois a disponibilidade aqui, mas grande parte das pessoas acaba por levar para casa, para fazer em casa e para pedir ajuda aos filhos. Muitas colegas têm levado a dizer, vou hoje fazer com o meu filho, a minha filha vai-me ajudar a fazer. Sim, tem sido muito bom ver essa parte das pessoas, porque no meu caso, que vim de uma outra parte da empresa, né? Aqui havia muita gente que eu não conheço, e ver a abordagem que depois as pessoas têm para comigo, sabendo que pronto, querem fazer parte do projeto, querem se envolver, tem sido uma grande mais-valia para mim, enquanto colaboradora, pelos colegas, pela toda esta convivência que me faz sempre possível ter com as pessoas.